Salve, salve, galera! É Ribas TV gravando. Seja bem-vindo a mais um vídeo. É, galera, em ritmo de Copa, estamos aqui em Manaus e eu fiz questão de conhecer a Arena, Arena Amazônia, onde diversos times aí foi feito para a Copa do Mundo de 2014. Então estamos aqui. Infelizmente está sem astrado, que vai ter um show aqui, eu não sei direito o show que vai ter, mas estamos aqui pertinho, estamos aqui quase no campo, pezinho, em ritmo de Copa. Nós vamos mostrando esse estádio incrível, esse estádio maravilhoso e que estava sendo mais usado aí pelos times carioca, mas parece que esse ano no Campeonato Brasileiro não pôde utilizar, enfim. Mas o estádio é bem bacana, é um forno para cada um aqui, mas tá aí e vamos tentar chegar o mais próximo possível e mostrar para vocês esse estádio incrível aqui em Manaus. Vambora? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Aí, pessoal, vamos chegar bem perto aqui para vocês, vamos mostrar. Tá fazendo um palco, muito provavelmente vai ter show. Mas tá aí, ó, campo sagrado aí, que grandes jogadores, até do mundo, acho que a Inglaterra jogou aí, tem que botar aí no Google aí, ver os jogos da Copa e depois os jogos do Campeonato Brasileiro, enfim. Tá aí documentado pra vocês, eu vou até um pouquinho mais ali, mostrar tudinho aqui pra vocês. E aí, pessoal, vou descendo aqui pra vocês, ó, estamos aqui, nessa área, toda essa área aqui, nós estamos aqui. Todo o anel inferior, direto para o campo. Ali onde fica mais a torcida, em cima. E nós vamos chegar ali no... Vou gravar para vocês ali perto do gramado. Aí, ó, as cadeiras. Tudo certinho aí. Vou mostrar para vocês aqui, ó, o caminho. Está bem no centro do campo, onde a bola rola. Então tá aqui para vocês. Vamos fazer um vídeo bem próximo aí ao gramado. Tá rolando show, quer dizer, montando o palco pro show, não sei do que será, mas tá aí o gramado aqui da Arena da Amazônia. Bom, tô aqui documentado, aqui é bem o centro de campo, então estamos centralizado, estamos a poucos passos, poucos metros aqui do gramado, então é um estádio aí. Podemos dar uma olhada, deve ser para uns 44 mil pessoas, mas enfim, está documentado aqui para vocês esse estádio incrível, estádio feito para a Copa, e que estamos aqui em Manaus, mostrando para vocês aqui o campo, onde já passaram grandes jogadores, e eu como um grande admirador e gosto de futebol, então nós temos bastantes estádios pelo mundo, e esse é mais um que está sendo registrado aí para vocês. Beleza, galera? Vambora, faz o seguinte, vou fazer mais um take aí para vocês, mostrar esse estádio. Se inscreva no canal, deixa o like e vão ver o próximo passeio ou o próximo lugar que o Ribas aqui vai estar. Valeu, obrigado, fui!